A primeira fase de revitalização da Orla do Guaíba já está na metade. Hoje, o prefeito da capital assinou o contrato de financiamento internacional para o andamento das obras e outras melhorias. A assinatura ocorreu na manhã desta quarta-feira às margens do Lago Guaíba. O empréstimo a fundo perdido, assinado entre a Prefeitura e o Banco de Desenvolvimento da América Latina, vai repassar 92 bilhões de dólares. Apesar da formalização do financiamento, a quantia ainda não entrou na conta do município. O que falta é que o governo federal, que é o parceiro da CAF, porque não somos nós, é o governo federal, pague uma anualidade. Essa anualidade está atrasada desde 2014. Então, a CAF, para não abrir precedentes, deixou muito claro de que só conseguirá repassar recursos para qualquer contrato, nesse caso para Porto Alegre, depois que o governo federal pagar a sua parcela da anuidade. Mais de 35 milhões de dólares do valor total devem ser utilizados ainda este ano. O montante também servirá para a pavimentação de ruas demandadas pelo orçamento participativo e para melhorias no sistema da Prosempa. Do montante, cerca de 50 milhões de dólares têm utilização prevista apenas a partir do próximo ano, na terceira fase de revitalização da orla.